Bem-vinda, bem-vindo, Receita do Padre com você na TV das Bênçãos do Pai. Fim de semana, sábado, domingo, sempre tem uma boa receita para você incrementar sua convivência na família, com os amigos, em casa e onde quer que você se encontre, na cidade, na roça, na praia, no sertão, tem Receita do Padre para te inspirar, viver a alegria da comunhão e da fraternidade. Porque é de comunhão e de fraternidade que a nova casa do Pai fala para nós, fala para você e fala para o mundo. A Santíssima Trindade, a comunidade perfeita de amor, Pai, Filho e Espírito Santo, merece essa nova casa, essa nova basílica que você está ajudando a construir. E hoje, para te fazer aquecer o coração, arder o coração, te fazer ter vontade de se envolver mais ainda com esse projeto, vou te ensinar uma receita daquelas. Está escutando o canto do passarinho? Aqui em Goiás, nessa época, a Coan está cantando e anunciando que a seca está chegando. Vem comigo para a cozinha que eu vou te anunciar que tem receita boa também na cozinha. Bora lá? Cheiro de lenha queimada, barulho de fritura, lembra o quê? Romaria do Divino Pai Eterno. E 2023 está chegando na nossa cozinha. O coração nosso fica quentinho aqui ao redor desse fogão. E eu me alegro demais de ter você aqui, sabe por quê? Porque nós estamos preparando a melhor festa da história de Trindade. Antes de te contar a receita de hoje, quero que você venha comigo, com esse barulhinho, com esse cheiro de lenha queimada. Sou romeiro que caminha, sou devoto do Senhor. Você venha comigo rezar ao Pai Eterno, porque o Pai Eterno abre o coração para acolher nossa oração, nossa confiança permanente nele. Divino Pai Eterno, obrigado, bendito seja o nome do Senhor, por todas as bênçãos e graças que do Senhor recebemos. Nestes tempos em que celebramos o mês de Maria, ela no coração da Santíssima Trindade, no centro coroada, imagem da nova criação, da mulher nova, do homem novo, regenerados por Jesus o Redentor, que transformou tudo na novidade extraordinária do amor do Pai, reconciliados pelo amor de Jesus, pelo sangue de Jesus, o Filho de Maria. Obrigado, Pai. Obrigado por Maria, nossa mãe, por nossas mães, e obrigado porque as colheitas já vão sendo encaminhadas na roça e o povo começa a preparar a praia para vir para a Trindade, para louvar e glorificar o nome do Senhor. Obrigado, Pai. E obrigado você. Bem-vinda, bem-vindo. Eu começo a falar assim da festa e da beleza do Pai, do amor do Pai, dá aquele ardor no coração e não é de cebola frita não, viu? É alegria mesmo. Com você hoje uma daquelas receitas que eu mais faço. Eu gosto demais dessa receita porque ela é uma fonte de inspiração para os amigos que constantemente me procuram. E tem um amigo que está aqui na cozinha, um amigo gordinho, que é o que mais pede para eu fazer galinha. Chegou lá em casa na roça, galinha tem que morrer. Se ele chegar e a galinha não morrer, ele acha que a gente não tem mais amor por ele, que a gente não considera, está com ciúme das galinhas. O irmão Alcísio, nesses dias é aniversário dele. Ontem à noite nós nos reunimos aqui para celebrar. Hoje eu estou com uma voz assim, meio bagaceira, porque nós cantamos até aqui do lado de fora na lua. Foi uma noite muito bonita para celebrar o aniversário dele. E com você, eu quero... Deixa eu melhorar aqui, para você acompanhar como é que se corta uma galinha, né, minha gente? E o irmão Alcísio é uma das maiores inspirações que eu tenho para caprichar bem numa comida, porque ele é um ótimo cozinheiro, mas ele é um dos amigos mais preciosos do coração. Estou falando dele porque cozinha sem amizade, presta não.
cozinha vazia, cozinha sem gente. Aquele povo que morre de medo de sujar a cozinha no final de semana e vai comer no restaurante para não... Barulhão assim. Vai comer no restaurante para não sujar a casa? Faz não. Comece a reconciliar com a sua cozinha. Comece a ficar amigo da sua cozinha suja, bagunçada, mas com cheiro de amigo lá dentro, porque é muito, muito bom, muito importante que uma cozinha tenha amizade. Você já viu os acampamentos aqui de Trindade ou das festas de Romaria que tem nesse Brasil afora? Onde você caminha, você encontra aquela turmona de amigo fazendo as comidas mais simples, e numa alegria danada, porque cozinha lembra gargalhada, lembra festa, lembra abraço, lembra choro, porque é na cozinha que a gente conta os sentimentos mais profundos da gente, que a gente reconcilia, que a gente pede perdão. E é assim que Nossa Senhora quer que a gente transforme as nossas cozinhas, as nossas mesas, num lugar de muita fraternidade, porque é assim que nós aprendemos com as nossas mães, não é? Não é? A gatinha começou a miar aqui, os gatinhos dela estão crescendo, 6 bichinhos. Ontem à noite, quando a gente estava aqui, eu vim preparar esse cenário, fazia um lanchinho aqui para nós, para celebrar o aniversário do irmão Alcísio, e eu comentava o que é a força, o poder dessa faca, gente. Isso aqui no dedo, pode nem pensar. Olha aqui. E eu comentava, nós comentávamos o que é ser mãe. Essa bichinha exausta, com 5 gatinhos mamando assim, e ela num carinho, lambendo um por um. E fizemos uma reflexão bonita aqui na área externa sobre a maternidade. Que você se inspire também contemplando a criação, porque a criação, ela ensina pra gente muito sobre Deus, sobre relacionamento, sobre doação de vida. Deixa eu mexer minha cebola. Gatinho, sai daqui, senão eu piso. Vou fazer para você uma galinhada, a mais simples e a mais comum e a mais básica e rápida forma de fazer uma comidona farturenta para muita gente na roça é galinhada, que você pode incrementá-la com qualquer acompanhamento. Você pode fazer uma galinhada render demais da conta. Ok? Acompanhe aí que eu termino de picar esse frango, essa galinha, né? E pode ser feito galinhada com frango também, viu? O frango de granja também não tem problema não. Se não tem galinha caipira igual essa aqui, o seu Milton e a dona Zica preparam com tanto carinho, com tanto amor, você pode comprar frango de granja mesmo, faz fritinho com muito tempero, aproveita tudo, ó, o pé, a moela, o coração, o fígado e principalmente esse aqui, ó, a gordura da bichinha. Aproveita tudo, ó, desperdiça nada. Numa galinhada tem, isso aqui é o segredo para o sabor da galinhada. Combinado? Segura aí que eu já te mostro a próxima etapa. Ó, vou usar, isso aqui é para diminuir a bagunça, já te mostro o que eu estou fazendo, para evitar que espalhe casca pela casa inteira, eu faço isso aqui. Se você quiser, você dá uma sovadinha assim para tirar as cascas mais grossas, fica facinho, ó, já vai tirando sem casca, mas como eu gosto muito daqueles que tem casca fina, vai com casca também, porque eu vou triturar e essa fibra, ela não fica ruim de jeito nenhum na galinhada. Isso é tudo fibra. Ah, esses dias assisti na internet, você pode olhar depois aí, aproveitar a internet pro que presta, é o povo ensinando como pegar a casca do alho, a casca da cebola, levar pro forno,
secar e depois triturar com sal e fazer tempero. Tá vendo? Eu pensei, olha, estou ensinando isso faz tempo na receita, as comadres de vez em quando brigando comigo porque eu uso casca, alho com casca e tudo, e agora o povo ensinando a fazer tempero com casca de alho e casca de cebola. Diz que... E o trem ficou muito bonito. Põe lá depois, na hora que terminar o programa, que você veja. Segura aí, que eu já vou colocar aqui as pimentas do meu gosto, sal, óleo, fazer uma base para temperar essa carne e já te mostro como fazer, como temperá-la. Acompanha aí. Olha o charme dessa gamelinha, presta atenção. É isso aqui. O artesão é uma coisa bela, né? Pimenta do reino branca, pimenta do reino de Santa Cruz. Só uma assustada nela, assim. Põe aqui, cheirou bonito. Olha essa banha, gente. Banha de porco. Olha isso aqui. Que trem mais bom do mundo. Vamos pegar quatro pimentas. Pode pôr com talo e tudo, não tem problema não. Talo também é sabor. Essa aqui é maior, vai ela. Essa pimenta italiana aqui. Só arranca o talo aqui. Faz isso com ela. A lavadinha. Cheirou bonito. Tritura. Sal. Pega no seu quintal o que você quiser e acrescente isso aqui, açafrão. Ok? Opa, agora é isso aqui. Segura aí. Segura. Vamos ver lá, porque vira. Ó que virou. Tô indo na pancada tão dura que quase quebrei o trem. Ó. Olha essa pasta. Isso aqui você pode fazer antecipadamente, antes da parentada chegar pro almoço de domingo. Olha isso aqui, gente. Bonito? Olha isso. Agora, vou deixar um pouquinho para a dona Cláudia fazer, preparar o feijão com ele. E é isso aqui. Agora, eu vou levar uma panela ali para o fogo, com banha de porco, deixar a banha aquecer e jogar essa carne lá, fritá-la, dar uma dourada nela. Uma doirada, como diz em português. E depois, a panela que já está fritando a cebola, a gente vai jogar lá na panela da cebola e você vai ver que tem doido, vai virar. Cheiro bom! 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você fala com a gente o tempo inteiro. Tem uma turma boa demais de serviço no call center para escutar você, para atender você, para te acolher e responder suas dúvidas e acolher seus comentários sobre a receita do padre, sobre principalmente a nova casa do pai, que está bonita demais ali à frente, sendo erguida com a sua colaboração. Quer conhecer mais? Portal paieterno.com. Você descobre um monte de possibilidade de como se envolver com essa causa. Segura, eu organizo a bagunça e curte a obra, escuta essa música bonita dos Romeiros do Pai Eterno que eu preparo aqui. Levantei cedo, juntei a boiada, a fé no peito. Meu velho carro cantou.
saiu a jornada pra Romaria da Devoção. Olha só, deixa eu te mostrar uma coisa. Já fiz uma receita do padre aqui, a galinhada do meu jeito, você pode pesquisar lá, uma galinhada bem encorpada, da cor marrom, mas bem encorpada mesmo. Hoje eu vou fazer a galinhada da roça de Goiás, ok? Olha a textura da cebola. Você vê que tem cebola bem frita, bem moreninha, algumas começando a sapecar e tem umas clarinhas, porque na medida que vai fritando uma parte, eu vou colocando outra, porque é a água dela que vai dando cozimento e segurando para ela não queimar, mas para ela dar essa dourada, doirada e ficar essa coisa bonita, que é a hora que a gente colocar o frango aqui e o arroz, você vai ver o que vira. Agora vem para cá, opa, reserva aqui. Vou trazer pra cá. E panelinha quente. Deixa eu virar assim pra você ver como é que fica. Trago aqui. Vamos lá. Minha mãe falava que não pode ficar banha demais pra fritar o frango, mas não pode ficar banha de menos. Sabe por quê? Porque senão ele sapeca por fora e não cozinha por dentro. E aí não fica muito saboroso não. Então você precisa de uma quantidade de banha que depois você pode aproveitá-la para muitas outras coisas. Vou deixar ela aquecer bem aqui. Enquanto ela aquece, bora lá ver quem está ligado aí na gente. Olha, Angelina Souza, estou assistindo agora o programa e quero aprender a fazer torresmo. Daqui um dia eu vou ensinar uma receitona aqui. Ela estava assistindo aquele programa que eu comecei fazendo um torresmo aqui. Um abraço para você, Angelina. Marilda Silva disse, o programa do padre é maravilhoso e cheio de delícias. Oh, como é bom ouvir isso. Abraço, Marilda. A Larissa Lima, bom dia, padre. De tanto assistir seu programa, virei cozinheira da família e uma grande referência. Credo! Ave Maria, Larissa. Agora, já que você pegou o ponto da cozinha, comece a pregar o evangelho enquanto cozinha e falar de Deus para esse povo, porque onde entra comida boa, devagar vai entrando um anúncio bom do amor do Pai Eterno. Um grande abraço para você. Jorges Rates, melhor programa de culinária, fazer um sarapatel tradicional do Recife. Bora lá? Encaminha os ingredientes para mim, manda os ingredientes do Recife que eu vou fazer aqui. Ô Jorges, essa receita é para você e eu gosto demais da comida do Pernambuco. Cíntia de Oliveira, adoro as receitas. Ore por nós, a inflação está alta demais, tá mesmo? O trem tá feio. Tava comentando agora mesmo o preço que tá uma galinha caipira aqui no Goiás. Imagina, pouco tempo atrás a gente comprava uma galinha por 30 reais, hoje tá 70, 80 reais uma galinha numa feira. Segura aí que daqui um pouco eu falo com mais gente boa demais e a inflação tá alta. E a galinhada, deixa eu pegar o nome dela direitinho para não errar. E a galinhada, ô Cíntia de Oliveira, é exatamente a receita da família pobre e humilde que quer fazer fartura de comida para nenhum filho, nenhuma filha comer pouco. É a comida farturenta da família humilde, pobre, simples, que inventou a galinhada. E você pode descobrir com as nossas receitas aqui, eu sempre tenho falado isso, e acho bacana os comentários que aparecem exatamente por causa disso. Porque as pessoas falam, tem que ser comida simples, tem que ser comida acessível para o povo, porque essas comidas sofisticadas, muito rebuscadas, com aqueles ingredientes que a gente nem sabe falar o sobrenome dos trem, aqui não topo fazer aquilo não. É bom também, é arte, é sabor, tudo é muito bom. Mas aqui na nossa cozinha é trem bruto, simples. Nas festas da paróquia, eu sempre falo assim, gente, eu quero, pode faltar tudo, mas não pode faltar galinhada, porque aquelas famílias mais simples, mais pobres,
tem que ter o direito de chegar na festa da paróquia, meninada pegar uma bandejada daquela de galinhada boa e chapar e comer galinhada do jeito que eu gostava de comer quando era menino. Combinado? É assim. Um grande abraço para vocês que acompanham nossa programação e ficam felizes anunciando a beleza do amor do Pai Eterno. 62-3506-900, 62-3506-900 é o WhatsApp, você fala com a gente, manda mensagem, manda recado e vai dando suas sugestões e a gente vai aprendendo também com você aqui e você vai envolvendo-se com a construção da nova casa do Pai. Enquanto essa gordura sobe a temperatura, você dá uma sobrevoada na nova casa. Olha aí que coisa bonita, olha essa construção, olha o céu, olha a beleza desse Goiás e dessa nova casa do Pai. Fumacinha boa. Veja essa obra. Bora lá, minha gente. Segura essa. Uhul! E viva o Divino Pai Eterno! Viva os carreiros! Viva as devotas e devotos do Pai! Viva essa gente boa que está na frente da TV, das redes sociais, acompanhando nossas receitas. Que cheiro, povo do Pai Eterno. Agora é dar uma assustada. Nós vamos dar uma fritada nessa carne. Aquela borra que formar ali no fundo, eu não quero perdê-la de jeito nenhum, porque ela vai ser também base para nossa galinha. É isso aqui. É carcar fogo agora e esperar a etapa que vem. Segura aí, que já eu mostro como incrementar mais ainda coisas nessa galinhada. Minha gente, fumacinha boa. Tirei o excesso da banha. Tava aqui, você pode ver. Aqui, tá bom. Tirei o excesso. Agora, essa borra que tá no fundo da panela, ela é fundamental para o sabor da galinhada. Então, água quente, fumacinha nos olhos do padre. Pode pôr muita água, que o que interessa aqui é fazer a galinhada, não é? Então, nós vamos dar uma cozida agora, uma cozida boa nessa carne. A hora que ela precisar de mais uns 15 minutos de cozimento, aí é a hora que eu passo para aquela panelona, tudo lá, já jogo o arroz, com 15 minutos, nossa galinhada está pronta. Segura aí, um rápido intervalo. Enquanto isso, você fala com a gente, 62-3506-900, 62-3506-900. WhatsApp, vai conversando conosco aí, dando palpite, sugestão, perguntando, ou portalpaieterno.com. E nós já voltamos enquanto você participa e interage conosco. Voltamos do intervalo, minha gente. Vamos ver o que virou a nossa galinha aqui. Ó, galinha caipira demora um pouco. Eu acho que o intervalo foi curtinho, mas nós esperamos meia hora, 40 minutos por aí. Olha que trem bonito. Quer ver o que virou? Olha isso aqui. Ó a textura desse caldo. Olha isso aqui. Isso aqui lá na roça, sabe como é que chama? Ribite. Isso aqui levanta qualquer peão que tiver meio amargurado. Tinha uma aqui, ó.
atrás de uma câmera dessa que estava assim meio abatido. O padre fez uma pratada. Pronto. O bicho desperta na hora. Trazemos para cá essa panelona. Fazer direito, padre. É isso aqui. Vamos ver se eu dou conta. Isso aqui. Trembão! É isso que vocês queriam ver, né? Tenho certeza. É o que gera mais comentário na rede, é isso aqui. Cena bonita! Isso tem que ter proteção, porque senão queima facinho. Vamos lá. Essa panela. Vem pra cá, pra ela esfriar. Agora é, o que a gente faz? Aumenta a água aqui. Na roça, a gente fala galinhada ou arroz com galinha. Mas eu gosto também quando fala é galinha com arroz. Então, a porção 3, 6, 9. A medida geralmente é uma mão de arroz para cada um, ok? Mas como tem gente que gosta de levar uma marmitinha, mais três. E aí dá para levar uma marmita. Tem um colaborador ou outro que não pôde vir, que já manda um recado falando assim, ô, oh, não esquece eu não. Quando tiveres no paraíso, não é? Sem miseragem, padre. Comida de roça é fartura. Quando sobe aqui, ó, a última participação aqui foi a nossa, a Cíntia falando da inflação. Cíntia, isso aqui, duas galinhas, uma panelona dessa dá comida para seguramente 15 pessoas com o complemento que a gente vai fazer. Raquel Fontes, adoro as receitas do padre, programa maravilhoso, abraço Raquel, obrigado, bom demais ter você aqui. Inês Maria, oi padre, sou amiga do seu primo lá em Anicunzo, Moacir, ela é lá de Arizona. Um abraço para você, Maria Inês, já falou várias vezes nas redes, nunca respondo para você. Um abraço Maria Inês, para você de Arizona e para o povo bom da minha terra de Anicunzo, minha aparentada toda. Hilda Xavier, parabéns, padre. Estou assistindo o programa. Suas receitas são deliciosas. Coloca uma legenda com os ingredientes. Bora lá. Tem as redes sociais. Se você entrar no portal paieterno.com, você também encontra lá as dicas boas dos ingredientes, as sugestões, os incrementos. Agora a gente vai deixar isso aqui abrir a fervura, experimentar o sal. Vou tampar, passar para trás e você já vai me ver na cena fazendo o quiabo e, para servir com isso aqui, quiabo, um tutu bem mineiro e uma saladinha que a dona Cláudia já encaminhou lá na cozinha de cima. Segura aí que a gente já vem. Vamos ver como é que tá isso aqui. Olha só, quente pra danar, merece uma mexida assim. Eu não quero que esse arroz grude lá embaixo, lá no fundo. Se precisar, eu pego um caco de telha ali agora, vou pôr debaixo, vou trazer pra trás aqui, ó. Ainda vou colocar uns cacos de telha para suspender a panela, porque eu não quero que queime o fundo. E já vou pôr essa panela para esquentar. Nós vamos fazer um quiabo daquele jeito. Assustado no calorão. Segura aí que eu vou pegar um caco de telha lá, porque se sapecar o fundo, se queimar a rapa, aí não é bom não. Panela ignorante de quente, gente. Até vou fazer um negócio aqui, ó.
hidratar um pouco, porque o trem aqui vai ser rápido demais. Pode ter... alho. Ó, essa pecada é desse jeito, é isso mesmo. Desse jeito. Uhul! E viva o Divino Pai Eterno! Viva o Romeiro! Viva a Romeira e a devota e o devoto! Porque cozinha de fartura tem que ter barulho de fogo, barulho de quentume, esses fogãozinhos a gás que você põe o trem lá e o trem fica emborrachando e não cozinha, tem a dó. Taca fogo nesse trem, menino. Vai dando só um fiozinho de água pra... opa, pula não. Pra hidratar. Você vai ver que não vai ter baba. Quiabo baba se você colocar numa panela fechada desse jeito aqui, ó. Se você usa essa técnica de quase todo ele tá encostado na parte bem quente, aí não dá tempo dele soltar baba. Ele fica enxutinho e você vai hidratando assim com a água bem quente, para ele não emborrachar. Aê! Segura aí que eu já te mostro o que é que virou. Pulou de novo. Ah, Maria, que trem bonito. E aí? Tô errando até a boca da panela. Você acha que desce? Mais um fio d'água. O trem agora apertou, minha gente. Então vamos lá. Eu não quero que esse quiabo seque demais, vou passá-lo para cá, ó. Joguei uma aguinha. Olha a cor desse quiabo. Deixa eu puxar essa panela para cá. Isso. Olha essa cor. Você quer que verdura fique com esse verdor escuro? Use panela grande. E use panela quente. Vem pra cá. Essa aqui, o arroz nosso, já vem pra cá. Daqui um pouco ele fica perto do calor, mas não tanto. Eu não quero que ele fique cozido demais. Não quero que ele fique seco. É isso aqui. E agora organizo e já vou fazer o tutu. Segura essa. Minha gente, o trem agora é bruto. Bora lá. Óleo. Cebola. Estamos fazendo... nem falei o que é, né? Um tutu. Em homenagem ao meu pai Inácio. Em homenagem ao povo de Abaeté e Patos de Minas, que trouxe para Goiás as melhores receitas mineiras. Esse tutu aqui é inspirado naquele tutu que o seu Inácio gostava tanto, minha avó Roberta gostava tanto. Vou botar um pouco desse bicho aqui, que tem sal. Vamos lá, vamos pôr também um alho que eu já tinha separado aqui, que eu gosto de alho no tutu, é meio exagerado. Olha o meu amassador de alho, qualquer trem que aparecer na frente, é amassador.
Que cheiro abençoado! Ó, você quer ver o que, que virou? Olha a cara disso aqui, minha gente. Deixa eu dar uma dourada. Já taco o feijão lá, as farinhas, as combinações. Tutu para abaeté, patos de Minas, aquele mundo de onde veio tanta gente para Goiás. E veio, vieram meus avós trazendo aqui tanto de menino. Bom demais, né? Quero que o alho dê uma cozida para não ficar aquele gostinho de alho cru, né? Segura aí que eu já te mostro a próxima etapa. Deixa eu fritar um pouco. Para ativar o sabor, um bom tutu, você faz isso aqui. Dá uma fritadinha no feijão. Ó, porque tá pegando, criando casquinha lá no fundo. Essa casquinha é que dá o sabor absurdo de bom, ó. Agora sim, a gente vem com caldo. Vamos ao acabamento. Agora é coentro pro tutu. Eu não gosto de botar tudo quanto é tempero em tudo quanto é coisa, não. Eu gosto de cada um, cada um. Então, coentro no tutu, salsa no... Olha essa faca. Presta atenção, minha gente. Salsa eu vou pôr no quiabo e cebolinha verde eu vou pôr no... na galinhada. Assim... você aromatiza. Tem gente que pica os cheiros, põe tudo num trem só e joga todos os cheiros em tudo quanto é prato. Aí você come, parece que tá um sabor só. Essa faca dá medo. Tanto que a bicha é... Que precisão que é esse corte. Coentro pro acabamento do chuchu, ok? Do chuchu. Onde você tá com a cabeça, padre? Tem chuchu aqui, não? O chuchu tá aqui, ó, decorando a mesa. Salsa pro acabamento do... Vou tirar essa linha aqui, que tá meio duro. Salsa pro acabamento do... quiabo. Ó, 62-3506-9800, 62-3506-9800, WhatsApp, você fala com a gente o tempo inteiro, faz seu comentário aí nas redes, fala o que que essa receita te inspirou hoje, o que que ela te lembrou das saudades, das lembranças boas que você traz. Já vou colocar aqui, e já eu faço uma misturada boa. Então, 62-3506-9800, WhatsApp, você comenta e participa dizendo a sua relação, vamos deixar bonitinho aqui, né? A sua relação com essa receita de hoje. Mas também tem portalpaieterno.com, que você entra lá e pesquisa várias áreas da vida nossa, da Basílica, do Santuário Matriz, nossa igrejinha antiga,
você entra e vê a vida dos missionários redentoristas. Essa faca agora ficou pequena. Não tem ferramenta. Os missionários redentoristas, todos os projetos da missão, da evangelização dos missionários, que estão aqui há mais de 125 anos. Você conhece as obras sociais e, principalmente, você conhece a nova basílica, essa igreja bonita demais, que está sendo erguida aqui bem de frente à nossa cozinha. E daqui uns dias, falar em cozinha, a nossa cozinha vai lá para mais perto da construção. Nós vamos ficar junto com a área, dividir com os operários que estão trabalhando lá, aquela gente abençoada que está cuidando da construção. Nós vamos ficar pertinho deles. Estou até pensando em fazer umas receitas assim com alguns deles, quem veio do interior de Goiás, quem veio de fora de Goiás, quem trouxe da sua terra para cá as suas receitas. Nós vamos fazer uma aventura daqui uns dias. Segura que você vai descobrir um monte de coisa bonita e nova da nova cozinha que está sendo preparada para receita do padre incrementar mais ainda seu final de semana. Sábado, 9 da manhã, domingo, 12:30, você assiste esse programa, curte, comenta e descobre a beleza das receitas. Eu guardo isso ali e já venho fazer o acabamento, trazer as panelas para cá e te mostrar como é que está ficando esse final de prato. Deixa eu ver como é que tá. Bom absurdo. Coentro no tutu, um pouco. Aqui, principalmente os talos. Um pouco de farinha de milho. Por que não? Ela demora um pouco mais a cozinhar. Eu quero ela cozida, úmida, mas com aquela crocância. Um pouquinho dessa farinha. Papai, minha mãe fazia esse tutu assim. E a Cláudia lembrou agora mesmo que era bom fazer com a farinha na hora de servir. Porque... que isso, minha gente? Fui lá em Patos de Minas com as histórias do seu Inácio. Abaité. Bota mais um pouquinho de farinha. Farinha de mandioca tipo goiana. Tipo goiana beiju e farinha de milho. De produção artesanal. No mojolo e tudo. Agora é o seguinte, você quer que ele fique com aquele sabor, mas com um frescor, assim, a farinha não perca o gosto de farinha nova? Vou sujar aqui, depois eu organizo. Você tira da panela muito quente, entendeu? Traz pra cá. É isso aqui. Tira da panela muito quente. Porque senão ela cozinha demais a farinha. Você acha? E aí, mineirada? Tenho certeza que tem um monte de mineiro olhando e falando assim, isso não é tutu mineiro não, padre. Isso aí, nosso tutu aqui é outra coisa. Bom também. Importância não. Não? Bonito, né? Uns cavaco de beiju, de farinha de milho e esse coentro assim, só para terminar. É já
Eu te sirvo e te mostro o que, que virou essa comida. Limpo aqui e vem próximo prato. Tá ficando bom. Ficando bom. Ó, para aromatizar, viu que o quiabo tá verdinho. Não ficou aquele trem desbotado. Isso é fundamental, minha gente. Combinado? Deixa eu ver como é que tá. Baba nenhuma. E não precisa aquela besteira de colocar limão para não dar baba, não colocar ou colocar vinagre para não dar baba. É um modo de fazer que faz a gente criar alternativas. Sem invencionista de Dona Maria Madalena do Nascimento, bom? Limpo agora e vamos trazer o arroz e preparar. Vamos ver o que que virou. Eu trago para cá essa galinha, trago para cá isso aqui, que é, se você quer dar mais, a expressão que eu gosto é um tipo de frescor, é você colocar uma erva, principalmente o talo do agrião. Me deu um branco aqui. Esqueci como é que chamava o agrião, você acredita? Eu compro agrião toda semana. Porque é tanta coisa também, né, gente? Na cabeça do padre. Ó a moela, ó. Ó, tinha gente já gritando ali, duas moelas, ó. Tinha gente lá na hora de fritar o frango já acusando que a moela é minha. Viu que o arroz está molhadinho? É isso? Que aroma. Agora sim, você vai colocando a cebolinha verde e vai dando esta mexida. A gatinha está chegando aqui. Você está vendo que é seguramente duas galinhas dessa. Você poderia fazer o dobro desse arroz. Eu fiz essa fartura. Mas numa família, duas galinhas como nós fizemos aqui hoje, daria tranquilo para colocar o dobro do arroz ou até mais e você garantir uma fartura danada para uma quantidade enorme de parente, de amigos, de família. E por que não dar também, chamar o vizinho, os vizinhos, dizer, ó, vem almoçar conosco aqui e dar uma atravessada dessa, uma gamelada de galinhada por cima do muro, pro andar de cima. Qual o problema, né? Nenhum. Eu lavo meu dedo aqui e já te mostro a extravagância que eu vou fazer. Ó, isso aqui. Eu aprendi lá em casa, que salada, se você quiser que o povo coma, tempere-a. Aquele negócio de botar salada à mesa e dizer que cada um tempera do seu jeito, mentira, tempera não. Aqui então, tem uma turma aqui, se deixar não come salada não, é só carne. Lavo minha mão e vou te servir. Bonito agora. Assim caminhamos com você nessa relação de amor. Olha aqui. Você acha? Adivinha de quem vai ser esse prato aqui, com duas moelas. Já estava cantada. Vamos ver como é que ficou o nosso feijão.
ó. Molinho, molhadinho. Tomate. Eu gosto demais de tomate no feijão, não sei porquê. Esse tutu, também o seu Inácio, meu pai, gostava de comer puro tutu com pratada, hein? Mais um. Vê como é que fica. O sobre, sabe que tem gente que joga esse aqui fora, ó. O sobre, onde fica o rabo do frango, da galinha. Esse pedaço aqui é muito saboroso, joga fora não. O pé, agora com aqueles pedaços que a gente fez na receita do Dia das Mães, comentei que as mães gostam de falar que acha saboroso isso. Ó, deixa eu limpar aqui. Mais um pouquinho aqui do feijão. Deixa eu limpar essa beirada. Senão não fica bonito para você ver. E a gente põe uma folha de rúcula, tomate, nas bênçãos do Pai, agradecendo a você, sua presença, seu amor, sua companhia, sábado de manhã, domingo, meio-dia e meia, sábado, 9 da manhã, domingo, meio-dia e meia, você aqui conosco, nessa mesa farturenta e abençoada, e a gente não pode terminar uma coisa dessa aqui sem voltar lá para o Pai Eterno e falar com Ele de novo, porque curta a beleza dessa comida. Vou até tirar isso aqui, ó. Preparei uma fita para colocar aqui, ó, nos pés do Pai Eterno, como a nossa oração por você, sua presença aqui, junto do Pai, na presença do Pai, no coração do Divino Pai Eterno, de Jesus, o seu Filho Redentor, do Divino Espírito Santo e de Nossa Senhora Mãe, Maria de Nazaré. Maria me cativou. Obrigado, Mãe. Obrigado, Nossa Senhora. Obrigado, Pai Eterno, por este mês das nossas mães. Mulheres que transformam coisas tão simples em alimento tão saboroso, tão saudável, para compartilhar em todas as mesas. Pai Eterno te abençoe, que você transborde de alegria numa panelada de galinhada desse jeito aqui, ó. E como eu disse, se deu muita comida, grite pro vizinho, chame o vizinho, chame aquele parente que você está com saudade, mas acha que não tem tempo para ele. Convida para o almoço no domingo, no sábado. Leva uma marmitinha para ele, para ela, e diz assim: olha, me lembrei de você. E assim, nossa alegria transborda e você não pode perder de jeito nenhum. Todo sábado, todo domingo, nós aqui, você aí, perseverando, sempre fiéis ao coração e ao amor misericordioso do Pai Eterno. Até a próxima, grande abraço, bom apetite, bom sábado, bom domingo para vocês. Maria, que eu quero bem, Maria do puro amor, igual a você ninguém.